Salve, salve, Terra Negra! Estamos aí com mais uma aula, né, Celção? Vamos aí esquentando essas aulas de culinária que tá dando, assim, eu vou te falar, pano pra manga pra gente, mas também tá dando muita fome, viu, Celso? Eu tô com uma vontade de cozinhar eterna agora, assim, ó. É, eu Meus planos de inclusive, cozinha não param. a gente desceu o pau na feijoada semana passada falando que ela não era de fato uma comida que a origem mítica dela comprova, mas eu te mandei uma foto por WhatsApp que você está lembrado. Mandei uma feijoadaça da casa da minha sogra aqui, sensacional. Mas vamos lá. É, na aula de hoje, João, a gente preparou uma temática, e essa temática é a temática nordestina, embora os nordestes sejam vários, né? A gente vai até tratar disso agora. É, a gente vai falar um bocadinho sobre o Nordeste, passando desde o litoral e chegando também no sertão nordestino. Então, nós vamos ter uma temática longa no nosso encontro de hoje. A gente promete que, como sempre, eu vou trazer para vocês imagens que vão dar fome, mas ao mesmo tempo o João vai fazer umas análises sociológicas, geográficas, em cima de tudo que a gente for falando. É, dá sempre trabalho preparar essa questão, né, João? Mas, de qualquer maneira, acho que é gratificante. Inclusive, antes da gente começar, vale a pena te pedir para dar o like aqui, compartilhar com seus amigos e, mais do que isso, se ligar que nas próximas sextas-feiras, sempre, nós vamos seguir com essa série e que está ganhando cada vez mais episódios. Era para ser um vídeo só e a gente está lembrando. Vai virar Breaking Bad isso aí. É, não, não, nós vamos chegar no fim, mas eu acho que por um bom motivo. Vamos lá, João, para não ficar enrolando esses meninos, deixa eu compartilhar minha tela bonitinha aqui com vocês. Eu já cheguei no final, porra, não era para chegar no final, mas agora sim. Tá conseguindo enxergar aí bonitinho, João? Perfeitamente, professor Celso Damiano. Selecionei um texto do Gilberto Freire. Para a gente começar a nossa aula de hoje, para a gente quebrar com aquele estereótipo, com aquele paradigma, né, João, de que Nordeste é igual a sertão, Nordeste é igual a ambiente seco, Nordeste é igual a fome. Para ser mais exato, a nossa colonização, João, ela começou exatamente no Nordeste, e não no sertão, e sim no litoral. E é sobre isso que Gilberto Freire, um regionalista clássico ali do início do século XX, escreveu. Ele fala que mais esse Nordeste de figuras de homens e bichos, de figuras de homens e de bichos que se alongando quase em figuras de El Greco, é apenas um lado do Nordeste. Depois, se vocês tiverem a curiosidade de ver quadros renascentistas do pintor El Greco, vocês vão ver que, em geral, ele pintava figuras alongadas, magras, e aqui o Gilberto Freire faz menção à ideia do homem do sertão, sempre muito magro, sempre com formas muito alongadas, sofridas. E aí ele está escrevendo no início do século XX. Ele volta ao passado. Ele fala que o outro Nordeste mais velho que ele, que o sertão, é o Nordeste de árvores gordas, de sombras profundas, de bois pachorrentos, de gente vagarosa e às vezes arredondada. E aí ele já vai para aquelas figuras não tão esquálidas quanto as sertanejas, arredondadas pelo mel de engenho, pelo peixe cozido com pirão, pelo trabalho parado. E sempre o mesmo, pela opilação, pela aguardente, pela garapa de cana. Tudo bem que ele comete um certo exagero, né, João? Quando ele vai falar dessa fartura, inclusive nós vamos tentar quebrar um pouco esse estereótipo do litoral nordestino como um ambiente de fartura, mas de qualquer maneira, a gente também não vai ser, vamos colocar aqui leviano aqui, de falar que o Nordeste não ganhou muito dinheiro com a questão do açúcar. E isso modifica não só a sociedade nordestina, como também certamente a culinária nordestina, essa fartura promovida pelo açúcar, principalmente no início da colonização, século XVI, XVII, XVIII. Mas lembrando aos senhores e às senhoras que assistem essa live aí, que quando a gente fala em fartura no século XVI, não é a mesma coisa que a fartura do século XXI, né, João? Porque século XXI você entra no supermercado com dinheiro, você consegue fazer uma feira completa comprando produtos importados. É, no No mundo século globalizado, né? XVI, a fartura não necessariamente é a mesma fartura que a gente tem hoje. Você quer falar alguma coisa sobre essa introdução nordestina aí, João? Olha só, Celso, eu acho interessante, inclusive, sempre nesse diálogo que os nossos, para usar um termo dos anos 80, professor Celso Damiano, os nossos telespectadores, nossos Ah! telespectadores, né? É. Eu gosto desses termos, Legal. estão se Estribado, acostumando. estribado, estribado. É, porque, cara, bater bola com um cara do porte do Celso, com o conhecimento que ele tem,
É tipo jogar com o tostão no meio de campo, entendeu? Você tá Distribuindo. louco, João. Pode parar. Para de lamber a cria aí. Vai lá. Tô rasgando uma seda aqui para ele aqui, mas ele merece, né? Como a nossa equipe de história também, a nossa equipe de história é muito robusta. Então, assim, acompanha a nossa plataforma. Esse pessoal está produzindo um material. Eu vou dizer uma coisa para vocês, assim, eu estou estudando história. Eu acompanho as aulas na plataforma. Eu não tava nem disse isso a vocês, mas eu estou voltando a ter muito prazer em estudar história de novo. Que eu acho que todo geógrafo tem que saber história, tem que saber um pouco de sociologia, de filosofia. Essa interdisciplinaridade das ciências humanas é fundamental. Mas, dentro desse recorte que você está fazendo aí, a gente, é só para trazer isso um pouco para a questão geográfica, pelo seguinte: o Nordeste, ainda diria, o nosso grande professor Manuel Correa de Andrade, os maiores especialistas sobre geografia regional do Nordeste, o qual eu tive o privilégio de ter aula com ele, uma das últimas turmas dele, e ele falava assim: não fale Nordeste, fale Nordestes. Ah, então eu falei Fale certo, Nordestes. sem combinar com você, pô. Eu falei dos vários Nordestes, sem querer. Exatamente, não combinando não, viu, gente? Nordestes. Porque nós estamos falando aqui de Zona da Mata, né? A gente vai introduzir todo esse contexto na Zona da Mata nordestina, que é o ambiente da Mata Atlântica, que é um ambiente dos tabuleiros litorâneos, que é um ambiente das encostas do Planalto Borborema, né? Que é um ambiente das planícies litorâneas. Então, aí você vai para o Agreste, que é um ambiente do Alto das Serras, né? Que já é uma transição climática, uma transição vegetacional. Depois você vai para o sertão, que é o ambiente da Caatinga, das depressões interplanáuticas. Depois você vai lá para a fronteira com a Amazônia, onde você tem a região do meio norte, com o Maranhão e Piauí. Então, não dá para você falar que uma região dessa, tá? Pode se resumir a uma descrição ligada à falta d'água, à miséria. Não. O Nordeste é a região de maior diversidade regional do Brasil. Isso não tenha dúvida, professor Celso, e vamos lá para o açúcar. Boa, então vamos começar falando sobre vamos colocar que a atividade fim que a colonização portuguesa reservou para o litoral nordestino, né? Vamos falar sobre a ideia da construção de engenhos com fins de produção de açúcar. Mas o engenho de nada adiantaria, senhor João Marcelo, se não fosse a estrela da companhia, que é a cana. E tem gente que não sabe, mas a cana, que hoje muito se alastrou pelo Brasil e parece ser uma planta originária daqui, é uma planta originária do mundo asiático, como várias que veremos hoje. E aí a cana foi introduzida no território brasileiro exatamente com a finalidade de produzir esse açucarzinho aí, na ideia de produzir um item que era muito caro no continente europeu. Não sei se você sabia, senhor João, já que você está gostando de estudar a história, o açúcar era elencado entre as especiarias asiáticas que os europeus tanto demandavam desde tempos da antiguidade. Você imagina uma vida, João, sem o açúcar? Na verdade, a vida sem o açúcar não existe, porque o açúcar ele pode ser extraído de fruta, do próprio mel. Mas a hora que o ser humano aprende a fazer o açúcar a partir da cana, ele está condicionando a criação de um elemento para poder adoçar a vida. Ficou bonito isso, né, João? Ficou poético, hein? Gostei, Vamos viu? combinar que, na verdade, não era fácil produzir esse açúcar, porque esse engenho que você vê, ele envolvia um maquinário que vinha até de fora do Brasil. Mas, de certa maneira, se vinha de fora do Brasil, porque compensava. Antes que alguém nos cornete aí no chat, é importante só lembrar que o açúcar produzido no Brasil inicialmente é esse açúcar mais escuro que você vê na tela, que eu vou até mostrar com o laser aqui agora, é o açúcar mascavo, tá? Hoje tido como um açúcar especial, muito indicado por nutricionistas, mais caro porque ele sai da esteira da produção industrial, mas é o açúcar que era o objetivo fim da produção dos engenhos brasileiros. O açúcar refinado era produzido por alguns, mas em geral o refino era feito fora do Brasil. E por que eu estou assim, insistindo tanto nessa ideia do açúcar, João? Porque não sei se você percebeu, mas o nosso encontro anterior, se você não viu, inclusive está gravado no nosso estoque de vídeos do canal Terra Negra, quando a gente falava da culinária amazônica, a gente não falou sobre açúcar e sobre doces. E vocês vão ver que a gente vai começar essa aula com doces em fartura. Por que não falamos de doces e de açúcar? Porque os índios brasileiros e os povos africanos não tinham contato com açúcar em fartura
como os europeus passaram a ter com a expansão marítima. Consequentemente, se a culinária amazônica tem muito de indígena, certamente ela vai ter pouco dessa questão do doce num primeiro momento. Ao contrário, por motivos óbvios, como eu estava falando com o João quando a gente preparava essa aula, exatamente do Nordeste açucareiro. E aí, João, se a gente tem uma sociedade miscigenada, e a gente já se desculpou até com o Gilberto Freire abrindo aula com ele, né? Na aula passada eu sentei o burrai, como diz o outro no Gilberto Freire, falando que a mestiçagem dele é perigosa. Ele brigou com você em sonhos. Aí eu fiz as pazes com ele. Mas se trouxemos o Gilberto Freire nesse sentido, e ele fala muito sobre a mestiçagem, então vamos voltar um pouquinho no Gilberto Freire fazendo as pazes com ele. Se tem uma herança que é legitimamente europeia na nossa culinária, é a herança, então, do doce, do açúcar. E aí vamos viajar um pouquinho para Portugal, porque ali no século XV, quando Portugal fazia a expansão marítima, e Portugal conseguia, de fato, ter acesso a esse açúcar, principalmente quando conclui no final do século XV, Portugal desenvolve uma doçaria que ela é louvável e conhecida mundialmente, né, João? Como é que é o nome desse negócio que está aí na tela? Como que você chama ele, o João? Seria o pastel de Belém? A gente chama de pastel de Belém por causa da região de Portugal, em que ele é produzido com mais frequência, mas em Portugal, vários, inclusive, se rejeitam a chamar de pastel de Belém, chama de pastel de nata. Comido de preferência quentinho, saindo do forno. Para quem não sabe, João, esse pastel ele é feito majoritariamente de gemas de ovos e dá para ver isso pela cor do recheio do pastel de natas. E, na verdade, também vale a pena dizer que os doces mais famosos de Portugal, como o pastel de nata, o pastel de Belém, e aqui vocês podem ver uma diversidade deles, eles eram feitos nos conventos portugueses. Em geral, quem fazia eram as freiras, que tinham muito tempo para isso, né? Porque elas viviam de orar, de rezar, e mais do que isso, elas usavam um ingrediente que existia, João, em grandes proporções, que eram as gemas de ovos, já que a clara tinha outras finalidades. A clara, para quem não sabia, era usada para purificar principalmente o vinho branco, mas principalmente também para engomar as roupas de homens e de mulheres. Era um elemento usado na Europa inteira para engomar roupas. Por isso que aquelas roupas das freiras, às vezes, ficam até retinhas, bonitinhas, e aquilo devido ao cheiro da desgrama, da clara, do ovo. Mas, enfim, a gema, como sobrava, acabava virando base de recheio dos doces. E é exatamente aí que vai nascer uma tradição dos doces conventuais portugueses. E como a colonização ela passa pela ideia do povoamento, né, João? Certamente, então, no Brasil, a gente vai reproduzir essas ideias. E quando a gente pensa em doce, a gente lembra classicamente de vários lugares do Brasil, mas como a aula de Nordeste, vamos começar por Pernambuco, onde os engenhos se multiplicaram. E aí, João, já que eu fiz as pazes com Gilberto Freire, eu vou citar mais um. Eu citei na aula passada rapidamente, tem um homem chamado Câmara Cascudo, que é o nome que ele usa como, vamos colocar aqui, elemento acadêmico, que ele descreve muito bem as mesas pernambucanas, assim como Gilberto Freire, que estamos fazendo as pazes com ele. E não existe mesa pernambucana de doce bem servida sem esse negócio aí. Ô, João, como é que chama esse negócio aí? Conta para nós. Aqui você chamaria, eu tenho certeza que você vai cometer o assassinato de chamar isso de rocambole. Lá em Lagoa Dourada, se fabrica o legítimo rocambole mineiro, mas é um pouquinho diferente desse aí. Esse é o bolo de rolo, rapaz. Inclusive, ele é alvo até de peças publicitárias do governo pernambucano, de tanto que isso virou um patrimônio local, né, João? Claro, isso faz parte da identidade pernambucana, isso aí não tem como, né? Você falar de bolo de rolo é falar de pão de queijo aqui pro mineiro. Os historiadores dedicados à culinária, e aí a gente também cita um outro que eu até deixei no comentário do outro vídeo num colega que pediu informações, tem o Dória em São Paulo, que não é o governador, é o Carlos Alberto Dória, também um historiador vinculado à culinária, eles dizem que o bolo de rolo é uma adaptação de um doce português, João, chamado de colchão de noiva. Em Portugal tem uns nomes estranhos, assim, nomes doces. E o colchão de noiva, em geral, ele era exatamente um doce mais fofinho com um bolo de rolo, mas dentro ele tinha o recheio de um creme de amêndoas. Como as amêndoas não eram típicas do Brasil, então a gente adapta e coloca logo uma fruta, como por exemplo a goiaba, para fazer parte desse bolo de rolo. Em Portugal também eram muito comuns os pudins e os bolos, e daí nascem vários bolos.
ali em Pernambuco. Um deles é o Bolo Souza Leão. Coloquei até o nome aqui embaixo, porque eu não ia lembrar. Assim como o João, eu não sou um pernambucano. Você é pernambucano, né, João? Aí eu não ia lembrar e coloquei. E é legal, João, a gente citar esse Bolo Souza Leão para a gente até brincar na situação de quanto isso reflete elementos vinculados até mesmo à sociedade. Porque, olha só, o bolo ganha o nome de duas famílias, Souza Leão. E aí vale a gente citar que grande parte desses doces, contrariando a hierarquia do senhor e do escravo, eram feitas por sinhás brancas. E não era feito porque só elas gostavam de fazer, porque as receitas eram guardadas às sete chaves. E contar para um escravo significaria contar aos sete cantos, simplesmente, sete cantos foi ótimo, não existem sete cantos, quatro cantos, porque eu falei das sete chaves, seria contar os quatro cantos aquela receita original. E quando a gente fala do bolo Souza Leão, a gente fica viajando exatamente como as famílias tratavam o doce. E, em geral, o quão mais forte era um engenho, mas ele oferecia para os visitantes uma mesa farta de doces. Em geral, às vezes a comida de sal, a comida do dia a dia, da lida, ela podia nem sempre ser tão proveitosa e tão farta assim. Mas para o visitante era fundamental oferecer uma mesa farta para mostrar a força de uma família. As famílias em Pernambuco, até hoje, e em outros estados nordestinos também, elas são muito bem hierarquizadas, não é isso, João? Você tem um orgulho muito grande de ostentar, né, os símbolos da família, né? Essa questão do reunir em família é muito importante. A posição na mesa, né? Eu sempre na minha infância, né, a posição, por exemplo, da mesa era reservada para os meus avós. Meu avô, por exemplo, sempre sentava à cabeceira da mesa, era o É o primeiro a pedaço do sentar. frango, né? O pedaço do frango. Até que esse negócio de pedaço do frango não tinha muito lá, não. Mas ele organizava a mesa, assim, tinha uma posição bem definida, e na hora que ele sentava, todo mundo sentava, e tinha oração e tudo mais. E o brasão da família, né? Meu sobrenome é Torres, o brasão da família, o sobrenome é nordestino, porque o meu mineiro, meu pai é mineiro, é Madureira, então é um sobrenome espanhol, um sobrenome português. O brasão da família Torres, ele ficava na porta da casa, ostentava o brasão da família, entendeu? Ao mesmo tempo que isso é legal, né, João? Isso nos mostra o quanto que a nossa sociedade foi moldada nessa segregação, né? Você vê, as famílias criam identidades a partir da fartura, né? O açúcar sendo um elemento caro, então se eu ofereço uma mesa farta de doces para um visitante, certamente eu estou querendo ostentar. Dizem até, João, que nesses engenhos não se faltava também um bom vinho português. Em geral, os caras faziam questão de trazer de Portugal barricas de vinho para poder, em tempos de festa e de visita, ostentar-se. Então é interessante a gente sacar como essa globalização que a gente brincou dos supermercados hoje, ela não existia, mas criavam-se maneiras de conectar a metrópole e a colônia. A própria ideia de fazer doces tem muito a ver exatamente com a ideia de reproduzir o que era de Portugal em terras brasileiras. Falar em doce, João, aí tá a famosa cartola, né? Você pirou aí, né? Isso é maravilhoso. Cartola que se torna uma identidade muito forte, principalmente do Rio Grande do Norte, mas de outros lugares, e aí a gente começa a viajar em elementos misturados. Já que a gente falou de globalização, muito embora o termo não possa ser pejorativamente analisado assim, a banana, para quem não sabe, é asiática. O queijo de coalho, que a gente vai falar dele um pouquinho mais, ele vem da vaca, e a vaca também é da Eurásia. Nesse caso, a vaca não é brasileira, ela foi trazida para cá. A canela é uma especiaria asiática. E o mel do engenho era produzido no Brasil. Olha para você ver, isso aqui é uma confluência de valores mundiais que se torna uma explosão de sabor. Inclusive ganhando variações no Nordeste. Recomendo fortemente, o dia que vocês forem ao litoral ou ao sertão, pedir uma bela de uma cartola de sobremesa. Não é isso, João? Depois de um guisado de bode, fica perfeito. E deixa eu tirar desse negócio porque está dando fome Tá e eu foda, vou. cara. E eu vou ir para o próximo. Aqui a gente chega na cocada. Pô, se a gente está falando de Nordeste, apesar da gente ter uma amplitude, desde o Maranhão até o fundão da Bahia, né? A gente certamente vai se deparar com as cocadas, muito comuns, principalmente Bahia, Alagoas, Sergipe, que formam um grande conglomerado, né? Nem sempre na história se separou o que era Bahia de Alagoas e Sergipe. E certamente quem já foi já provou uma das versões da cocada. Essa é a que eu mais gosto.
a cocada de forno, a moreninha. Para quem não sabe também, o coco não é originalmente brasileiro. Estou fudendo, estou acabando com os sonhos encantados da culinária dos meninos. O coco ele foi introduzido vindo da Ásia, no Brasil, na década de 1550. E aí passa a ganhar um grande louvor na culinária brasileira. Esse mesmo coco, João, foi fundido aí sim ao elemento da terra, que é a mandioca, em forma da tapioca, e ganha versões doces lá no Nordeste. Aí a gente pode pensar na tapioca baiana, na tapioca alagoana, que ganha recheios doces, como, por exemplo, o coco e o leite condensado, mais tarde, mas também ganha recheios salgados, que falaremos mais adiante. Estou te maltratando aí, João? Agora, eu vou te falar uma coisa, cara. Você está fazendo uma tortura. Essa tapioca, eu me lembro, assim, da infância, de minha avó fazer essa tapioca numa chapa quente, assim, e com queijo coalho. E ela amassava isso, rapaz. E ficava uma tapioca sola, cheia de queijo. Inclusive, João, vamos lançar um desafio aí, já que nós estamos falando tanto sobre comida e eu até pedi a minha sogra para fazer uma feijoada no final de semana, vão compartilhar com a gente o que vocês estão fazendo aí, manda inbox nas redes sociais do Terra Negra, o que você fez de peripécia culinária a partir dessa aula, que a gente compartilha também para ficar mais massa. Falar em mistura de doce com a mandioca, vamos falar também, para a gente chegar por fim, exatamente nos subprodutos, porque não só de açúcar vive o homem. E aí, por exemplo, também é muito comum no Nordeste, nessa mistura do agridoce, você misturar o queijo de coalho, que a gente vai falar dele principalmente no sertão, queijo de coalho que você pode ver aqui, com dadinhos de tapioca e jogar por cima o chamado mel de engenho. Já ouviu falar do mel de engenho, João? Caramba, viu? Mel claro. De engenho ou melaço, né? Que, na verdade, eu costumo descrever, para quem não conhece, para aqueles que foram forjados em apartamentos urbanoides, que o mel de engenho ou melaço nada mais é do que uma rapadura derretida, né? Isso. Então, numa espessura mais viscosa do que o mel, isso, com um gosto um pouco mais amargo, mas mostrando como que dá para produzir elementos assim. Vamos lá, a tapioca com a mandioca classicamente brasileira, para quem não viu a live da semana passada, repito pela milésima vez, veja, o João deu uma aula mostrando como que a mandioca é difundida pelo Brasil inteiro. Ah, o queijo que vem da vaca, que não é brasileira, e o mel produzido no engenho do Brasil, mas da cana, que não é brasileira. Mais uma vez, uma fusão entre o de fora e o de dentro. Não é isso, João? Rapaz, eu nem gosto tanto assim de doce, mas depois dessa parte que você fez aí, Esse final de semana eu tenho que fazer algum doce, cara. De não, doce você não gosta, mas eu tenho certeza que disso aqui você gosta. Ó. Aí. Porque nesse mesmo engenho que saía o açúcar, a rapadura, o mel de engenho, também vai sair a cachaça. Né? É. A cachaça é uma criação genuinamente brasileira, é o que se acredita, né? E a primeira cachaça, acredita-se, que foi fabricada no engenho dos Erasmos, na cidade onde hoje é São Vicente. Inclusive, nós tivemos no engenho dos Erasmos, e a gente tem esse vídeo lá na expedição Mercosul, a gente vai ter que deixar o link anexo a essa aula, né? E é legal, João, que ali talvez tenha se produzido a primeira cachaça do Brasil. Mas vamos lá, entrar numa polêmica, tá? Essa cachaça que, então, é produzida a partir dos engenhos, não vai ganhar tanta associação e identidade com a cidade de São Vicente, até porque São Vicente não prolifera com açúcar em grande parte, e essa cachaça vai ganhar uma identidade mais pernambucana, até porque ali vão proliferar os engenhos. Você, como pernambucano, João, você reivindicaria a identidade da cachaça para Pernambuco ou não? Cara, eu fico dividido nessa história, porque, na realidade, eu sou a fusão, né? Eu sou a mistura, né? De pernambucano com mineiro, né? Porque eu tenho raiz muito forte em Minas Gerais também. Eu prefiro dizer que é o seguinte, ela começa em Pernambuco. Se aprimorou em Minas. Ela se aprimorou em... Você vai se complicar, rapaz. Voltando à questão da cachaça, só para a gente entrar, ela também tem uma história mítica. Então, nós estamos criando para nossa cabeça, João. Toda aula tem que ter um prato para a gente entrar. Nós entramos na feijoada naquela. Então, essa nós vamos entrar na cachaça. Entrar na cachaça é bom. Se a gente entrasse na cachaça, não conseguia terminar a live.
Entrando na história da cachaça, existe uma lenda, um mito muito associado também ao modernismo, mais uma vez o modernismo tentando criar uma identidade no Brasil, João, que é o mito de que a cachaça teria sido uma bebida criada por escravos. Você viu que os modernistas eram urbanoides, riquinhos e que queriam se sentir do povo, né? E aí eles falam que a cachaça é uma bebida criada por acaso pelos escravos. Inclusive daí surgem histórias. A cachaça é uma bebida fermentada e destilada. É, e passando pelos dois processos. E aí, essa história mítica leva em consideração que o mosto que ferventou por acaso, na hora que foi levado à fervura, ele acabou se destilando no teto. E aquela bebida, ela pinga. Na hora que ela pinga, pegou aí, João? Pegou aí? Na hora que ela pinga, e um escravo prova, ele percebe que a pinga deixa ele meio maluco. E mais do que isso, aquela água que pinga é uma água ardente. É uma água que cai numa temperatura... Pegou aí, João? Água ardente. Fantástico, cara. E aquela água ardente deixa o escravo malucão. Só que para quebrar de novo, nós estamos foda nisso, para quebrar de novo esse paradigma, é legal só a gente puxar o tapete e lembrar que os portugueses já faziam bebidas destiladas, fermentadas, assim como outros povos. Então, possivelmente, mais um mito inventado para associar-se à identidade brasileira e que, no final das contas, tem uma historinha bonitinha. Mas a cachaça é uma bebida genuinamente brasileira, mas essas histórias acabam sendo míticas. A gente volta a falar de cachaça, João, prometo, quando a gente falar de Minas. Nós vamos caminhar para Minas nas próximas lives. Mas já deixando um saborzinho especial para fazer um trocadilho infame aqui, dizem que a cachaça era transportada para as regiões mineradoras, principalmente depois que o ouro foi descoberto ali, 1700, 1710, e elas eram transportadas em barris de madeira. E a cachaça, que era transparente, branquinha, ela acabava indo em barris de madeira, e como a viagem durava meses, certamente ela ia dando uma envelhecida e uma chacoalhada naquela madeira, ganhando aromas e gostos específicos. E talvez daí os mineiros tenham aprendido a ideia de que a cachaça que saía do litoral e chegava no interior, ela pudesse ser armazenada em madeiras que lhes dessem gosto. Não vamos entrar nessa não, porque nós vamos guardar para a live, para a comida caipira. Manda lá, João, você tem coisa para falar sobre o litoral nordestino, porque nem só de doce vivia essa região do entorno dos engenhos, é isso? É verdade. É só dizer o seguinte, que o professor Celso Damiano, quando foi no Engenho dos Erasmos, ficou igual uma criança. Imagina uma criança, se você soltar um menino desse numa loja de brinquedo, tipo Re-Rap, sabe? E falar assim, os brinquedos, pode brincar com o que você quiser dentro dessa loja. Foi professor Celso Damiano nesse vídeo. Pessoal, recebeu a gente bem demais, né, cara? Só para quem está assistindo e não conhece, o Engenho dos Erasmos é a construção portuguesa mais antiga que permanece de pé, em partes, no Brasil. Então, é por isso que eu fiquei maluco e o pessoal recebeu a gente bem demais, velho. É um pessoal vinculado à USP, né? Que não, nem precisava tratar a gente bem, assim. Uhum. Podia tratar com indiferença. Ah, filma aí, mas o pessoal acompanhou a gente o tempo inteiro. Ficou um vídeo que eu me orgulho muito em ter feito e bonito, né, João? Mas enfim. Muito bacana. Toca o barco. Aqui nós vamos trabalhar com a ideia do professor Celso Damiano. Com a ideia... Não era isso que eu queria trabalhar, professor Celso. Vai lá no começo. Isso. Isso. Aí sim. Muito bem. Trabalhar com... A gente está falando de litoral, né? Está falando de litoral e quando a gente fala de litoral, a gente não pode desvincular com as características geográficas que nós temos aqui no Nordeste brasileiro, que também foram fundadoras dessa riqueza da culinária nordestina. Né? E ela... Se em parte ela está ligada ao açúcar dos engenhos, ela também está ligada aos frutos do mar, né? Exatamente a piscosidade absurda do litoral nordestino. Nós estamos falando de uma faixa litorânea. O sul e o nordeste brasileiro são as duas únicas regiões que todos os estados têm saída de mar. Então, em todos os estados nordestinos, você vai encontrar referências na culinária desses estados com os frutos do mar, né? Principalmente nas suas franjas litorâneas. Mesmo o Piauí, né, que tem uma faixa muito estreita de saída de mar, você tem essa ligação. E o que é mais importante?
O mais importante é que quando você observa essa psicosidade do litoral brasileiro, ela é uma psicosidade muito ligada, professor Celso, à ideia da atividade das correntes marinhas, sim, né? Da atividade efetivamente dos rios que desaguam nesses litorais, trazendo muito sedimento para a costa, para as grandes planícies litorâneas nordestinas, e aí as condições ideais para a formação dos manguezais. Os manguezais são caracterizados, apelidados pelos biólogos, são os berçários da vida marinha. Né? Uhum. Então, no Nordeste brasileiro, você tem uma proliferação de mangues maravilhosa. Por exemplo, na região do Delta do Parnaíba, que é o litoral ali do estado do Piauí, né? Próximo à cidade de Teresina, aliás, Teresina, estou viajando aqui, a próxima cidade de Parnaíba, você tem um dos deltas clássicos, onde você tem manguezais maravilhosos. Parnaíba, né? É uma cidade maravilhosa, né, João? Bonito. Exatamente. Demais. O rio encontra... Ali o rio encontra com o mar, não encontra? No delta? Exatamente, exatamente. Aquele é bonito demais. E o rio se ramifica em vários canais, né? Então ali você tem uma sociedade que efetivamente vive da pesca de subsistência. Boa parte da pesca praticada no litoral e principalmente na pesca praticada nos mangues, ela é uma pesca de subsistência. O que significa isso? Pesca-se em pequena quantidade, você não está usando aqui navios, você não está usando grandes redes de arrasto, né? Você pesca para a sobrevivência dessas famílias, então são milhares de famílias envolvidas nessa cadeia dos pescados. Inclusive, é bom de se ressaltar o quanto que isso é um elemento formador da cultura nordestina, e para mim, professor Celso, tenho certeza que vai concordar comigo, um dos maiores artistas da história da música popular nordestina e brasileira é o seu Dorival Caymmi, que cantou tão bem, né, a questão dos ritmos dos pescadores. E as agruras do mar, né, cara? E o ofício. Exato. Do pescador, né, João? A ideia do ofício do pescador, principalmente. E toda cidadezinha que você vai, cara, principalmente do Nordeste brasileiro, aquela cidadezinha pequenininha, você vai ver que, invariavelmente, você vai ter uma grande quantidade de homens voltados para esse ofício do mar. Inclusive, vou te contar uma maldade aqui, antes de você voltar para o Dorival Caymmi, que ela é até cruel. Meu pai esteve uma certa vez em Porto Seguro e contou que ele visitou o antigo prédio da Câmara Municipal de Porto Seguro. E aí a prisão que ficava, como se fosse um subsolo do prédio, ela tinha duas partes. E uma parte masculina e uma parte feminina. A parte masculina era voltada para o mar, cara. Para que o homem preso tivesse exatamente a sensação de perda de liberdade, já que ele vivia do mar. Então você colocar um homem que vive do mar olhando para o mar constantemente, vendo seus amigos indo pescar, era talvez a maior tortura que você podia fazer com um cara criminoso sob a ótica do Estado. Desculpa aí, cara. Segue o jogo. E o Dorival Caymmi enfim. Depois... Eu chamei você para julgar, ué. Isso aqui, cara, é um doido. O Dorival, eu particularmente, eu vou te confessar uma coisa, eu não gosto muito da voz do Dorival. Mas eu o respeito como um compositor, assim. Aí é uma questão pessoal mesmo, de timbre, mas enfim. Mas manda brasa aí, João. Mas aí o que acontece? Dentro dessa riqueza toda do litoral, é claro, meu amigo, que os frutos do mar vão inundar as mesas nordestinas, né? Aí nós temos lagostas, nós temos camarões, nós temos moluscos de diversas, né, qualidades e finalidades. Nós temos, e principalmente, nós temos o caranguejo. O caranguejo é um elemento muito importante, né, na definição. Aqui, antes de falar um pouco do caranguejo, só mostrar aqui, para quem não conhece, o caldo de sururu, que é um caldo importantíssimo na culinária pernambucana. Isso aqui é uma iguaria. Enquanto se for em Pernambuco, não deixe de provar. Isso é comida de boêmio, tá? Isso é comida de final de noite. Isso é a comida para dar sustância, né? Já que você está puxando o saco para Pernambuco toda hora também, vou citar, hein? Em Alagoas, eu tive a oportunidade de provar o chamado sururu de capote. Que eles fazem o sururu com a conchinha para pegar o gosto do mar mesmo. E aí, para dar essa sustância também. Só para a gente brincar nesse bate-bola de como o negócio é espraiado. O negócio é bom mesmo.
não é igual o de Pernambuco, não, viu? Tira o seu cavalinho da chuva. Então, aqui você tem um prato que realmente envolve a cata desses moluscos, né? Quer dizer, envolve também o chamado extrativismo animal, né? Que está na base desses pratos. Isso tudo está envolvendo milhares de pessoas, como eu disse, né? Enterrados literalmente na lama do mangue. Né? Uhum. São os caranguejeiros, aqueles que vão coletar, né? Esse mangue, esse crustáceo, esse caranguejo na lama do manguezal. Então, esses caras são importantíssimos dentro de toda essa construção da culinária, porque eles coletam e normalmente vão vender nas feiras, nos mercados. Daí o tradicional mercado de São José, em Recife, onde você tem a oportunidade, né? For o mercado de São José, você vai ver várias bancas vendendo o caranguejo. E você compra as fieiras de caranguejo, são as cordas, né? Eles vão amarrando ali os caranguejos. Você compra vivo ou morto? Você compra ele vivo. Sai com a pincinha assim? Exatamente. Ele vem amarrado para não andar. Então, quando você chega em casa, você tem que controlar os bichos. E é uma festa, assim, nas mesas nordestinas, especialmente litorâneas, quando você tem a famosa caranguejada, né? A caranguejada é um prato muito apreciado no litoral. Porque dá um trabalho, viu? Dá um trabalho, porque você tem que pegar cada caranguejo, você tem que limpar com a escovinha, tirar a lama das patolas, né, que são as patas maiores, lavar o casco bem, tá? E isso tudo ele vivo. Então, ele vai ali, você vai tomar umas espetadas, né, vai tomar umas garradas no dedo, né? E aí você tem, né, o preparo também, né, o preparo que tem que ter toda uma técnica de cozimento. Normalmente, você coloca ele vivo na água fervente. Então, aí o pessoal do... Os vegetarianos vão jogar pedra na gente aqui agora, mas não é na gente, né? A gente não está defendendo isso. Isso é parte da cultura. E aí você tem o consumo do caranguejo, que inclusive é muito engraçado, viu, professor Celso, ver o mineiro na praia, porque mineiro quer comer tudo na praia, né? Quando vai para a praia, que ele está deslumbrado lá na praia... Quem nunca, né, João? Ele cisma em comer caranguejo, mas, cara, é realmente risível ver a inabilidade do mineiro para comer o caranguejo. Para começar, porque... com a merda daquele martelinho que vem junto, né? Eu nunca consegui comer um caranguejo inteiro, cara. Eu sempre despedaço aqui a patola e come casca junto com carne, enfim. Pois é, tem gente que come a casca, tem gente que... Assim, não... Aí a pessoa abre os braços, você vê um monte de gente assim na praia, às vezes abrindo os braços, como é que come isso aqui, né? Você tem toda essa tradição, tem numa mesa aí, você vê o nordestino, normalmente tem todo o traquejo, você sabe quebrar a patola, sabe como é que tira a carne inteira da patola. O Bia traz o martelinho de casa, né? Tem um martelinho com o nome dele escrito, já ele tira do kit, já começa ali. E muitos, os raízes não sabem, não precisa nem de martelo. Vai quebrando as articulações, chupando aquele caldinho, tira essa carapaça do caranguejo e come essa massa, né? Que tem o que a gente chama de miolo, que é a massa esverdeada ali na cabeça dele, com farofa, com a farofinha. Eu vou ser sincero que essa parte não me apetece, não, viu, João? Pois é, tá vendo? Cultura, meu amigo. Então, assim, com certeza os nossos, quem está acompanhando a live aí, que é do Nordeste, sabe do que eu estou falando. E o garçom sempre dá uma risadinha daquele mineiro metido à besta que tenta se aventurar, ou que pergunta, né? É a hora do cara tirar a forra, né? Vou lhe ensinar. E a proposta da gente construir, né, Celso, inclusive essas lives nossas, é não só falar da história desses pratos, ou espacializar exatamente as matérias-primas desses pratos, mas também falar do processo de construção identitária, né? Isso faz parte da construção da identidade cultural das pessoas. Então, quer dizer, quando você fala de tudo isso, né, de que forma que esse cara que está coletando o caranguejo, ele vai ser inserido nessa sociedade? Será, João, que ele vai ter acesso a uma mesa farta?
E antes que alguém nos julgue, né, por estar falando do Nordeste como um todo, foi uma opção de recorte que a gente fez, de falar de comida amazônica, comida nordestina, depois comida caipira. Nós vamos juntar Minas, São Paulo e Goiás e Mato Grosso. Então, a gente não está considerando o Nordeste como um todo numa visão sudestocêntrica. A questão toda é pegar recortes brasileiros mesmo, já que existem elementos em comum, né? Porque às vezes, em geral, quando a gente se refere a Nordeste, parece que a gente está fazendo um junta-junta, né? O Nordeste, mas nesse caso a gente está tentando achar alguma coisa que seja comum a grande parte dos estados, não é isso, João? Exatamente. E aí, meu querido Celso, nós vamos encontrar como é que esse cara é inserido, né? Aí nós temos as famosas palafitas. O Nordeste, que nos últimos 40 anos vem passando por um processo de urbanização muito acelerado, isso é um fator, inclusive, de degradação dos próprios manguezais, né? E essa população que normalmente migra do sertão para o litoral, é muito conhecida a migração do sertanejo para o Sudeste, mas especialmente nos últimos 30 anos, essa migração se intensificou muito para o litoral. Você tem um problema de inchaço urbano nas metrópoles nordestinas, Recife, Fortaleza, Salvador, e muitas vezes o que a gente chamaria de favela, de morro, né? É o que a gente sempre associa muito a favela aqui, as encostas íngremes, as encostas de alta declividade. E no Nordeste, essas favelas estão associadas às planícies, né? As cidades nordestinas, boa parte delas estão em planícies litorâneas. Então, você não vai falar de favela de encostas, você vai falar de favela de mangue. E é uma situação realmente importante, né? No momento em que você, eu tenho certeza que você gosta muito da produção do nosso querido Chico Sainz, Faz falta. Essa, cara, não, mas tem uma dele que eu gosto, que até a Cássia Heller acabou imortalizando, traz aquele versinho clássico que você vai citar aí, né? Que fala, fui no mangue, catar lixo, pegar caranguejo, conversar com o urubu. Então, a ideia do homem lama, né, que você vai citar, do homem vinculado ao mangue, dessa ideia da sujeira, mas ao mesmo tempo da busca pela sobrevivência, muito, muito comum nas músicas do Nação Zumbi, que teve sua continuidade depois de Chico Sainz, com o Jorge do Peixe, mas ao mesmo tempo Nação Zumbi sem o Chico Sainz é outra banda. Nada contra, eu adoro Nação Zumbi, mas o Chico Sainz é um poeta que foi embora cedo demais, né, cara? E é um cara que lia muito bem aquelas realidades do Nordeste. E legal você ter citado, João, que apesar da gente ter dado esse salto da colônia para a atualidade, lembrando que o açúcar nem sempre teve bons momentos economicamente, né? Teve uma crise, principalmente depois que o ouro foi descoberto ali no início do século XVIII, final do XVII, início do XVIII. E também lembrar que muita gente que vivia no entorno do engenho não necessariamente era senhor de engenho. Existia aquela plebe do açúcar que, se não vivia em palafitas como os homens modernos, mais pobres, certamente também eram tão pobres quanto e acabavam dependendo dessa ideia da coleta dos elementos do mar. Segue aí, João. Isso é importante, porque você está amarrando um processo histórico que a gente tem que desenvolver. Senão, não dá para a gente falar de culinária, né? De falar de todo o acesso a isso, e essas maravilhas que nós mostramos, se a gente não fala o quanto que é desigual esse acesso. Né? Quando ele compõe o disco da Lama ao Caos, e o da Lama ao Caos é muito sugestivo. Ouça! É o movimento Mangue Beat. O movimento Mangue Beat é um movimento de aproximação do mangue, que é a favela de Pernambuco, né? Desse homem excluído, desse homem que está aí efetivamente segregado, ao beat, que são os bairros de classe média. E trazer o maracatu, que é um elemento cultural raiz pernambucano, isso, né? E traz exatamente isso. A associação com rock, com eletrônico. É uma mistura muito importante, porque isso dá voz à periferia, né? E quando ele compõe, ô Josué, nunca vi tamanha desgraça, quanto mais miséria tem, mais urubu ameaça. Quer dizer, ô Josué, ele está chamando para a roda esse cara aqui, ó. Josué de Castro. Famoso. Que é outro geógrafo que a gente enche a boca para falar dele. Eu falei com o Celso, ó, Celso, eu topo dar essa aula com você desde que a gente, em algum momento da aula, fale da produção do Josué. Ó, se o Chico Sainz e você chancelar o Josué, cara, pode meter bronca aí. Aí tô falando de duas feras, três com ele. Porque quem sou eu para estar nesse panteão aí? Porque o Josué é o cara
dos estudos da fome, eu posso dizer, não só no Brasil, mas no mundo. Se tem um cara que denunciou, né, a exclusão social a partir da fome, foi esse cara aí, Josué de Castro. É, o seu livro Geografia da Fome é um livro que foi, se não me engano, traduzido para 60 idiomas. Os seus estudos sobre fome foram estudos base na fundação, inclusive na formação da FAO, que é, né, a agência da ONU que cuida para alimentação e agricultura. O Josué é um cara que construiu toda uma argumentação científica denunciando os mitos. O primeiro grande mito, né, que o Josué denunciou é o seguinte, que a pobreza, a miséria era determinada pela natureza, que até hoje existe por aí. Então, se fala assim, a fome é determinada pela seca. A fome não é determinada pela seca, ele provou que a fome estava no litoral, em ambientes extremamente úmidos, extremamente fartos. A fome estava ali, inclusive, numa intensidade maior que está no sertão. Boa. Né? Ele denunciou também a questão do desenvolvimentismo do período militar. O próprio livro dele, Geografia da Fome, é um livro que leva o nome Geografia da Fome, o Dilema Nacional, Pão ou Aço? Porque enquanto os militares exaltavam o milagre econômico brasileiro e a industrialização brasileira, 50% da população brasileira estava na geografia da fome e ele estava lá denunciando e foi perseguido pela ditadura por causa disso. Será por quê, né? E tem uma outra ainda, quando ele escreve Geopolítica da Fome, ele vai lá dentro da ONU e denuncia o imperialismo, exatamente as marcas do imperialismo na geração dessa geografia da fome, nessa geopolítica da fome do mundo, especialmente na África. Então, foi um cara com uma produção científica importantíssima. Recomendo o livro. Vamos deixar na descrição aí o Geografia da Fome, Geopolítica da Fome. Geografia da Fome, a última edição dele, tem inclusive o prefácio do Milton Santos. E tá aí esse romance que ele escreveu, romance Homens e Caranguejos, naquela imagem que a gente mostra o caranguejeiro enfiado na lama do mangue. Eu, sinceramente, até quase que me emociono aqui, viu, Celso, de falar disso, porque, cara... Mas você é um homem emotivo, né? Você é um homem bastante emotivo. Já te vi emocionado algumas vezes. Mamãe fala que eu sou um homem chorão. Somos dois. Somos dois, não? Somos dois. As mulheres nordestinas são muito fortes. Então, o professor Percy Fernandes, professor Vitor Augusto, vão lembrar desse momento que foi único para a gente. Tem momentos do Terra Negra, cara, essas viagens, essas expedições, são momentos assim que a gente entrega um vídeo para o YouTube, para as pessoas, mas, cara, a gente entrega muito mais para a gente. E a entrevista final no vídeo de Mangues, que está lá no canal Blá Blá Logia, mas você pode também acessar pelo youtube.com/terranegra, é um vídeo de Mangues que a gente fez no Pará, próximo à Ilha de Marajó, e tem o depoimento do seu Pedro, caranguejeiro que vive, que sobrevive do mangue. Cara, foi a entrevista mais bonita da história do Terra Negra. Pode, assim, não precisa nem ver o vídeo. Veja o vídeo que é maravilhoso, mas vai no final e vê a entrevista com o seu Pedro, que é esse homem, né? Então, o Josué, aqui ele descreve a ideia, assim, né? Do Recife vai crescendo como uma grande população marginal, que vegeta nos seus mangues em habitações miseráveis dos tipos dos mucambos. É que o Recife, a cidade dos rios, das pontes e das antigas residências palacianas, é também a cidade dos mucambos, das choças, dos casebres de barro batido, astupapo com telhados de capim. Quer dizer, mostrando essa desagregação que você, inclusive, colocou da história aí do açúcar. E aí ele vai nessa parte que eu acho que importantíssima. Tudo aí é ou está para ser caranguejo. Inclusive a lama, o homem que vive nela. A lama misturada com urina, excremento e outros resíduos que a maré traz. Quando ainda não é caranguejo, vai ser. O caranguejo nasce nela, vive dela, cresce comendo lama, engordando com as porcarias dela, fabricando com a lama a carninha branca de suas patas e a geleia esverdeada de suas vísceras pegajosas. Por outro lado, o povo daí vive de pegar caranguejo,
chupar-lhe as patas, comer e lamber os seus cascos até que fiquem limpos como um copo e com sua carne feita de lama fazer a carne do seu corpo e a do corpo dos seus filhos. São 200 mil indivíduos, 200 mil cidadãos feitos de carne de caranguejos. O que o organismo rejeita volta como detrito para a lama do mangue para virar caranguejo outra vez. É o famoso forte, hein? Caranguejo. Forte pra cacete, hein? É o ciclo do homem caranguejo. Então, quando a gente comer um caranguejo no litoral, saiba da história que está por trás disso. Sabe do processo que está por trás disso aí, né? Como diria nosso querido João Cabral de Melo Neto, no livro Morte e Vida Severina, as usinas de açúcar vomitam gente. E o caminho de migração do sertanejo é o caminho do rio Capibaribe, que deságua em Recife. E é exatamente esse homem sertanejo que foi expulso pelas usinas, pelos canaviais e pelo latifúndio do sertão, que descamba nesses manguezais. Ô, João, vamos fazer o caminho contrário do sertanejo, vamos? É, sem querer, a nossa aula está tomando alguns rumos legais. Primeiro, que nós estamos falando de fome numa aula de culinária. Isso foi maravilhoso, velho. Assim, maravilhoso no sentido da concepção da aula. A fome nunca é maravilhosa. Mas da gente entender como que a partir de uma temática pode surgir outra. E outra coisa, nós vamos fazer o caminho inverso. Vamos sair do litoral e vamos para o sertão. Me entrega a tela aí para a gente poder discutir. Na tela da Atena, na tela. Até porque nossa live já tá aí batendo quase uma hora, mas nós vamos para o sertão. Nós vamos ter que falar dessa região riquíssima culturalmente. E a gente escolheu como uma imagem para abrir as portas do sertão para a gente, exatamente aquela que foi a atividade fim economicamente do sertão. Se no litoral a atividade fim economicamente era a produção de açúcar, o sertão foi explorado no sentido da colonização, e digo sertão nordestino, principalmente pela ideia da pecuária, já que leis da coroa portuguesa do século XVII proibiam até que o gado convivesse, nós falamos um bocadinho sobre isso, com o plantio da cana no litoral. Estou falando que nós falamos, é porque eu lembrei da live que eu fiz com o Geraldo. O Geraldo tem até uma parte da live que ele se empolgou, imitou o boi, botou boi bizarro, os canaviais, mas era assim, ploque, ploque, ploque. Aí eu não me contive na formação territorial brasileira. E aí, cara, é legal a gente pensar nessa ideia da atividade fim, né? O objetivo era, definitivamente, a criação do gado para vender para os engenhos. E aí, lembrando, a pecuária é voltada para o mercado interno. E aí, como a gente pode ver nessa imagem, João Marcelo vai explicar melhor, não é uma carne que você está acostumado a comprar no açougue refrigerado, né, João? Que tipo de carne que é essa aí? Conta para nós. É, maravilha. Ô, Celso, na realidade, assim, o sertão é um lugar riquíssimo, né, no Nordeste. Assim, e, na realidade, assim, essa carne que a pecuária sertaneja, como diria lá, o nosso grande historiador Capistrano de Abreu, quando ele fala da civilização do couro, né? Porque do boi se aproveita tudo, né? Foi uma civilização construída em cima da pecuária. E claro que um dos principais subprodutos é a carne. Só que você não vai falar de refrigeração, tá? No século XVIII, você não vai falar de refrigeração no século XIX, e ainda eu posso dizer, no sertão, em boa parte do século XX. Perfeito, perfeito. Essas técnicas, elas, né, para conservação da carne, as técnicas de salgamento, né, que foram adaptadas à realidade brasileira, mesmo porque o manejo desse gado era um manejo nômade, né? Quer dizer, você não tinha uma pastagem fixa, como você tem hoje o gado criado em sistema de confinamento, né, que você fica ali num pastejo de rodízio, né? Você sabe que eu sou um latifundiário, né? Tenho pelo menos 7 mil cabeças de boi na minha propriedade. É até engraçado o povo me chamar de latifundiário. Mas o fato é que você tem os métodos de salgamento, que aí você tem a carne seca, que é uma carne que normalmente ela é feita com partes não tão nobres do boi. Seria a nossa carne segunda. Ela tem 15% de sal, então ela vem muito salgada. Ela tem um tempo de maturação maior, então ela se conserva por mais tempo. Tá? Então, é essa carne seca que vai ser usada, por exemplo, em preparações como a paçoca, que daqui a pouco a gente vai falar, e outras preparações.
né? Então, a carne seca que tem esse método de salgamento importante. Depois vem a carne de sol, que aí já usa um salgamento menor, um menor teor de sal, um menor tempo de fermentação. Né? E ela basicamente é, né? Porque a carne de sol exposta ao sol, hoje não é mais, mas exposta ao sol para desidratar, e ela usava carnes mais nobres. Então, normalmente, isso era vendido nas feiras, inclusive comercializado lá para os próprios engenhos, para a própria zona da mata. Você pegava alcatra, né, as melhores partes, e comercializava isso. E o charque, que muita gente confunde, até a produção do charque é uma produção mais ligada ao Rio Grande do Sul. Porém, com um método parecido, o charque é bem salgado. Ele, inclusive, o salgamento do charque é maior que o da carne seca. Porque também lá na Campanha Gaúcha, no Rio Grande do Sul, você vai ter uma pecuária nômade aí, mais ainda que a do sertão. E, evidentemente, ali as viagens eram longas e você precisava conservar essa carne. E vamos marcar espaço aqui, né, João? A pecuária, e lembrando que o boi não é brasileiro, já falei, nem americano, ele é da Eurásia. A pecuária vai ter a sua primeira introdução no sentido mais forte mesmo no Nordeste, no sertão nordestino. E depois ela vem descendo pelo São Francisco até Minas, e por isso a tradição muito forte, carne de sol no Norte de Minas, mas a gente vai falar sobre isso mais adiante, uma outra live também no Rio Grande do Sul. E se a gente tiver boa audiência e clamor, vamos colocar aqui nessa sequência, a gente chega até o sul do Brasil. Não chega, João? Deixa os comentários aí, vamos vendo até onde é que vai chegar, né? A ideia de salgar a carne, João, para conservar, né? Mas nem só de carne vivia o homem do sertão no sentido de venda, porque a gente não está falando que ele comia carne, essa carne que ele está produzindo, vamos falar sobre isso mais, mas também de derivados. Aí o famoso queijo, o queijo do sertão nordestino, que é diferente do queijo fresco aqui de Minas, queijo da canastra. Como é que chama esse queijo aí, João? É o queijo coalho, maravilhoso. Isso, é aquele mesmo que a gente come na praia, num espetinho, né? Exato. Aquele mesmo que eu mostrei com mel de engenho, melaço por cima, para poder trazer uma ideia de ser bem apetitoso. Em geral, muito famoso nas regiões nordestinas, né? Rio Grande do Norte, Pernambuco, Paraíba, o queijo de coalho famoso. Em geral, com pouca utilização do queijo que a gente tem, do mais fresco mineiro nessas regiões nordestinas. A gente vai falar mais sobre queijo quando a gente falar de Minas, né, João? Exatamente. É um queijo que ganhou muita expressão no Nordeste, né? Exatamente. É engraçado, viu, Celso? Ouvir até o mineiro fica feliz na praia quando chega alguém vendendo esse queijinho assado. O mineiro abre um sorriso. Aí ele fica feliz. Tem até uma piada para contar sobre o mineiro e o queijo quando a gente vai falando da comida caipira, mas depois... Além dessa variação, eu peguei essa outra fotografia aí para lembrar da famosa manteiga da terra, chamada também de manteiga de garrafa. E eu não sei se você notou, João, tem alguns pequenos detalhes, que a garrafa que está a manteiga de garrafa é uma garrafa de ipioca. Não, e se falar em ipioca, a gente tem que lembrar da famosa pitu. A pitu na Bahia, rapaz, a pitu na Bahia, ela é o cão, até a pitucola. Mas não vamos falar sobre bebidas alcoólicas, porque senão nós vamos desvirtuar de bebidas alcoólicas e apologia. Já basta essas lives sertanejas aí que ficam fazendo uma ódio ao álcool, né? Não vamos falar sobre isso. Mas a manteiga de garrafa, que é muito famosa exatamente por até dar aquela viscosidade, cremosidade na própria carne de sol ali. Nordestina, que servida com a macaxeira, hein, rapaz? Não faça isso não, rapaz. Cheiro verde. Meu Deus do céu. É legal você citar, João, da ideia do boi se aproveita tudo, né? A ideia da civilização do couro, a gente não colocou o couro aqui porque o couro não se come, né? Porque a aula é voltada para a culinária. A ideia é aproveitar ao máximo mesmo, já que nós vamos sacrificar o bicho, vamos fazer jus exatamente a esse tipo de atividade. E vamos mandar tudo isso para ser vendido nas regiões de engenho. Seguindo, como o João falou, essa é a comida que dava sustância para o sertanejo, né, João? E aqui a gente vai entrar, talvez, na primeira grande contradição do sertanejo. É um cara que cria o gado, que engorda o gado, que mata o gado, que faz a carne e que tira os subprodutos. Mas, no final das contas, o sertanejo mesmo, principalmente em épocas de alta de preço da carne, ele praticamente não comia a carne nobre. Porque é a atividade que ele tem para ser vendida.
Consequentemente, a carne vai para as regiões litorâneas, para as regiões de engenho. E ele pega as sobras dessa carne e vai socar com uma farinha de mandioca, mandioca aparecendo de novo na nossa aula, para fazer a famosa... Como é que é o nome disso aí mesmo, João? É a paçoca, meu querido. Paçoca. E, em geral, comendo com a mão mesmo. Garfo, em geral, não existia. Não só no sertão, mas também no litoral. Os garfos, em geral, eram feitos de prata. O aço, ele só vem a ser desenvolvido no século XIX, então era uma comida bruta, comida que mandava-se para o bucho pela mão mesmo. E aí eu fiz questão de achar uma paçoca com um verdinho, só para lembrar do coentro, né? O coentro não pode faltar na aula de Nordeste. Já que nós levantamos a polêmica na aula passada, sem coentro, estamos falando de Nordeste. É, ainda citando um pouco dessa questão do boi se aproveita tudo e citando a ideia de que o sertanejo não comia as partes mais nobres, só para maltratar meu amigo João Marcelo, que eu sei que adora isso aí, de que se trata essa imagem aí, meu caro João? Oh, meu Deus, isso é um maravilhoso. Quem não levantar com isso, rapaz, pode declarar a morte, viu? Você não falou o que é? Ah, o caldo de mocotó. Eu só estou preparando. Os meninos sabem o que é mocotó, conta para eles aí, pô. Isso é pata de boi. Ah, a pata do boi aqui, ó, já está até mais ou menos visível aqui. Inclusive, em alguns lugares da Europa se chamava caldo de mão de boi. Eu não sei se você já viu isso, mas em geral, principalmente as mães costumam inventar, colocar flores na comida, dar nomezinhos apetitosos para os meninos, igual galinha, mãozinha de galinha, é pé de galinha, pô. Mãozinha de boi, é pata de boi. Mãozinha de boi, não é? Ah. Isso, é caldo de mocotó. É típico do sertão nordestino, mas também que vai ganhar a culinária do Brasil inteiro. Aqui em Belo Horizonte, que é onde a gente vive, né, João? Nós temos qual que é o famoso caldo de mocotó? Conta pra turma aí. O caldo de mocotó do Nonô. Ah, o rei do caldo de mocotó. Você passa 6 horas da manhã na frente do Nonô, tem um cara tomando a caracu. Não pode ser congelada, quebrando um ovo de codorna dentro do caldo e nem esperando taiar, já mandando para 6 horas da manhã, hein? Ou indo ou voltando do trabalho. E nessa hora, o professor Percy Fernandes até salivou. Isso aí, ainda mais em tempos de quarentena, tem que ver se está entregando delivery. Depois nós vamos até mandar o link para o pessoal do Nonô para ver se eles patrocinam a gente. Seguindo um bocadinho, João, aqui vem uma parte um tanto quanto mais triste da aula, apesar de levantar o seu apetite. Por quê? O sertanejo, não tendo, então, a possibilidade de comer essa carne do boi, ele vai recorrer, vamos colocar aqui, outros tipos de criação de animais de menor porte. E aqui eu vou até chamar um pouquinho a live para nós, para a gente já ir dando toques finais nesses últimos slides, para contar sobre uma coisa triste, João, que é a seguinte. Em geral, a maioria dos sertanejos viviam em terras de favor. A margem esquerda do São Francisco, toda, ela chegou a pertencer a 2 só famílias ao longo do período da história brasileira. Isso significa que, em geral, às vezes, o dono da terra deixava o sertanejo morar de favor, cuidando de um gado ali para ele, e quando ele queria expandir alguma coisa nessa terra, ele tocava o sertanejo. E, em geral, o sertanejo sabia que a lida dele com a terra não seria uma lida que poderia ter grandes períodos. Então, em geral, ele preferia, além daquele gado para vender, criar animais de pequeno porte, que ele sabia que daria um retorno num período mais curto. E aí vem a larga tradição do bode, né, João? Aí nós temos um clássico guisado de bode, inclusive na cidade de Petrolina, que já tive a oportunidade de estar, tem um lugar que é um complexo de botecos que tem o apelido de bodódromo. O bodódromo é onde se come o bode em todas as formas. Assado, em guisado, em miúdos, em churrasquinho. Rapaz, você gosta de bode, João? Cara, eu vou te dizer, é difícil eu falar que eu não gosto de alguma coisa, mas o bode, eu gosto demais, cara. Pelo amor de Deus, eu gosto de tudo. E se a gente variar para o miúdo, João? E se a gente for para esse aí? O que é isso aí, João? Alguns não devem estar entendendo. Descreve aí para nós. Isso aí, para quem conhece dobradinha, a dobradinha é feita com o bucho do boi, né? Com o estômago do boi. Isso aí é a buchada de bode. É a comida mais roots do sertão. É igual você falar para um cara do Cerrado, que ele fala assim, eu como piqui. O cara do Cerrado come piqui, é cara autêntico do Cerrado. Ele tem a raiz fincada no Cerrado. Para comer isso aí, porque o sabor não é tão agradável, é um sabor muito forte.
mas que efetivamente a caprinocultura, né, como o Celso está colocando, ela se adapta muito à condição semiárida. Inclusive, há trechos da Caatinga em que o boi não pasta e que os caprinos conseguem. Por isso que nós temos no Nordeste o maior rebanho de caprinos do país. Né? Tem festas, como por exemplo a do Bode Rei, em Cabaceiras, no interior da Paraíba, que é um dos ambientes mais áridos do Brasil. Né? Então, você tem um processo de desertificação ali, o pessoal faz uma festa em cima do bode. Porque se aproveita tudo também, inclusive a buchada, inclusive as vísceras. Esse preparo aí, o Celso, ele é o mais rústico de todo, porque é o bucho inteiro. O pessoal abre esse bucho, coloca legumes aí dentro, coloca repolho, coloca cenoura. E, normalmente, nas fazendas, eles preparam isso e oferecem para visita um bucho só para visita. É uma forma de hospitalidade. É um agrado. É, e aí você tem que consumir a iguaria, senão você vai fazer desfeita, né, para um fazendeiro no sertão nordestino, não faz bem à saúde, não. É. Seguindo um bocadinho, nós até recebemos um pedido na nossa live passada, e como o pedido é uma ordem, famoso Baião de Dois, que inclusive deu origem à capa, à thumb dessa live, e que, na verdade, a gente foi pesquisar a origem, é uma origem que ela tem um fundo poético. Então, vamos lá. O arroz, de origem asiática, o feijão de corda, que também foi introduzido na região, que acabam tendo um combinado. Em alguns lugares, chamado até de arrumadinho, muito embora tenha uma diferença entre um e outro. Na hora que você junta os dois, o arroz e o feijão de corda, você tem uma combinação tão harmônica, que ela lembra até um baião, que é um ritmo representado muito bem por Luiz Gonzaga, e um baião não é feito para se dançar só, um baião é feito para se dançar dois. Então, vira um baião de dois. E aí, o prato tem algumas possibilidades e algumas possíveis origens, João. A gente pensa, por exemplo, que, em geral, o arroz ele é cozido no caldo do feijão. Alguns vão alegar que por conta da escassez de água. Aproveita-se o feijão cozido e cozinha-se o arroz no caldo do feijão. Outros, inclusive, vão alegar que seria uma adaptação de uma receita árabe, o clássico arroz com lentilhas, que tem um preparo similar. Mas no Nordeste, o tal do baião de dois vai ganhando cada vez mais requintes e vai se tornando gourmetizado, ganhando uma carnezinha desfiada, um queijo de coalho e, às vezes, até uma nata. Só que lembrando, João, que essa gourmetização só acontece no século XX, principalmente quando o número grande de emigrados, João, vai se deslocar para o litoral ou mesmo para a região sudeste. E aí ele vai ganhar um status de prato chique, inclusive até com a buchada. Tem alguns lugares, João, como a Feira de São Cristóvão, no Rio de Janeiro, chamado Feira dos Paraíbas, preconceituosamente, no Rio de Janeiro, ela vai ter uma dedicação quase que exclusiva à temática nordestina e com restaurantes famosos com esses pratos. Só que o mais legal, voltando à hierarquia, é que, apesar da gourmetização no sudeste, esses pratos do sertão nunca ganharam, de fato, a mesa das elites nordestinas, mostrando ainda, vamos colocar aqui, um muro existente entre as elites tradicionais litorâneas, dos engenhos, ou mesmo não dos engenhos, mas do comércio, numa história mais recente, e aquele sertão longínquo para essa galera. Para a gente fechar aqui, João, lembrando também da questão do cuscuz de milho, porque nem só de carne vive o sertanejo. E o cuscuz de milho, um elemento americano por origem, vira a refeição muitas vezes de um dia inteiro de um sertanejo, dando aquela substância clássica, feito com flocos de milho mais grossos ou mais finos, cozidos num vapor e podendo incorporar aí uma nata, um queijo de coalho, uma carne seca ou alguma coisa do tipo. Você tem mais coisa do sertão para mostrar além do cuscuz de milho, não tem, João? Pois é, o sertanejo, né, cara, na realidade, se adaptar aos regimes da seca foi uma tradição, foi a construção da cultura alimentar, inclusive, do nordestino, né? Então, quando a gente pega algumas técnicas exatamente marcadas por essa tradição, você tem que fazer uma referência ao jerimum, né? Não tem como a gente fazer. O que é jerimum? Traduz para mim. O jerimum é essa abóbora que vocês estão acompanhando aí. Aqui é conhecida como, às vezes, abóbora
Não é a muranga, né? O pessoal não chama isso aqui de muranga aqui, não. Como é que é o nome que se dá isso aqui? Eu acho que é pura moranga mesmo, mas assim, Moranga, né? é óbvio que deve ter alguma variação. Tem a casca escura, não? Cara, aí eu já vi com vários nomes, enfim, aí variações Aí. regionais, de espécies, mas manda brasa. Mas aí o que acontece? Como praticar agricultura? Porque a abóbora ela é uma fonte excelente de carboidrato, né? E você, como é que você vai cultivar isso no ambiente do sertão? Aí o sertanejo, né, desde tempos imemoriais, desenvolveu a técnica aí dos vazanteiros. Nós estamos vendo uma agricultura de vazante. Essa senhora está plantando um feijão no leito seco de um rio, que é justamente ali o solo está mais úmido, no meio disso aí, no meio da seca, tá? O solo está mais úmido e tem maior teor de matéria orgânica, então um solo mais rico. Ela consegue plantar isso. A cultura do feijão, a cultura do milho, a cultura da abóbora são culturas de ciclo temporário, de ciclo rápido. Então, é um ciclo de 90 dias, de 100 dias no máximo. Então, até chegar cheia do rio, né, ela consegue cultivar no leito seco dos rios e ter uma produção razoável. E isso alimenta as feiras no interior do Nordeste, as feiras nordestinas, onde você tem uma fartura desses alimentos. O Terra Negra também teve o prazer de filmar em Ouricuri, nosso querido Júnior Baladeira, que foi nosso anfitrião na cidade do sertão pernambucano, e nós acompanhamos, nós filmamos, eu fiz um vídeo no interior de uma dessas feiras, Celso, e é uma coisa assim riquíssima, porque a gente normalmente associa o sertão à escassez de alimentos, e não é bem assim. Conforme você falou muito bem, o que constrói a escassez no acesso ao alimento não é o ambiente natural, é, como diria Graciliano Ramos, o problema do Nordeste não é a seca, é a cerca. Porque o que nós estamos vendo aí é a fartura, né? Você vai no contexto de qualquer feira, qualquer cidade do sertão nordestino, você vai comer muito bem. Eu garanto a você que você vai comer muito bem. Porque é exatamente essa diversidade de técnicas, de manejos, né, de adaptações, e que produz essa variedade de Ô, João, pratos também, e professor Celso. falando em harmonia, um jerimãozinho desse cozido, amassadinho, com uma carne seca e um queijo de coalho, rapaz, hein? Com coentro ou sem coentro, João? Você sinceramente, olha, rapaz, você está me torturando, viu? Com Eu coentro ou sem essa coentro? para mim com coentro, cara. Ó, Eu não aceito a coentro. vamos terminar essa aula para cima. Não tem como falar Para sobre o cima. sertão nordestino sem citar o São João, pô. Para quem é do Pode. Sudeste e não conhece a tradição, as festas de São João se multiplicam pelo sertão nordestino ali pelo mês de junho. E, inclusive, João sabe muito bem disso, as férias, em grande parte dos estados nordestinos, elas são expandidas no meio do ano, exatamente para que as pessoas possam aproveitar o São João. Mais do que isso, deputados e senadores nordestinos se licenciam da legislatura brasileira para poder ir ao São João fazer conchavos políticos. E uma boa festa de São João, trazida para o Sudeste com o nome de festa junina, certamente ela é regada a elementos do milho, entre os quais, assim como o cuscuz, a gente pode pensar na pamonha, no curau, nas broas, que aqui no Sudeste também se multiplicam. Mas certamente em tempos de festividade, toma conta ali dessa região do sertão nordestino como um todo, no mês de junho. Você quer falar sobre o São João, o João, para a gente poder finalizar a live? É só dizer assim rapidamente que São João para o calendário nordestino é outra coisa mesmo, é igual você falou aí. E principalmente o São João, os mais famosos, eles estão no agreste nordestino. Eles não estão nem no sertão do Nordeste, não, estão no agreste. Cuidado com o que você vai falar, porque tem cidades que guardam consigo a ideia de que é o melhor São João. São João Então de vamos lá. Campina Grande, São João De Caruaru, Caruaru, toma cuidado, hein? São João de Feira de Santana, de Arco Vitória da Verde, Conquista, de Arco Verde. Mas cuidado, hein? tudo isso é agreste. Tudo isso é agreste. Tem que ser Sim. político aí, viu, João? O Arco Verde é a porta do sertão, né? Pois é o agreste.
Porque é a região de transição entre o litoral e o interior. A porta do sertão é Agreste. E por que que, na realidade, essas festividades elas aconteceram, né? Muitas vezes se desenvolveram aí? Porque as cidades do Agreste são as cidades comerciais. As cidades onde se desenvolvia o que se comercializava do sertão para o litoral e do litoral para o sertão. Ou seja, é o ponto de encontro, né? É por isso, o nome da cidade baiana, Feira de Santana. A vocação comercial dessas cidades é muito importante. Ô, João, nossa, cara, eu tô emocionado com essa aula. Que aula foda, enfim. Eu acho que a gente até passou do que a gente tinha previsto. Demais, e eu exijo que sexta-feira a gente esteja aí para mais uma série. Eu não sei se a gente vai falar sobre a culinária caipira ou sobre a comida das cidades. A gente vai definir em ordem de importância e a gente divulga para vocês. Divulguem para os amigos, sexta-feira que vem, 4h30, a gente está aqui ao vivo de novo falando sobre comida. Um beijo para todos que assistiram a live e até mais. Dá tchau para eles, João. Beijo. Alô, tchau.